Ordem do dia, aprovado. A matéria vai à promulgação. Será feita a devida comunicação ao Presidente da República. Em 2013, mais de 600 matérias foram aprovadas no Senado Federal, entre medidas provisórias, projetos de lei, decretos legislativos e emendas à Constituição. Foram mudanças nas políticas de saúde, educação, na cultura e nos procedimentos do próprio Congresso. Além das propostas de iniciativa dos parlamentares, o dia a dia do poder legislativo foi impulsionado por estímulos de fora da casa. E aqui, as vozes das ruas e de outras instituições foram ouvidas. Ano das manifestações, da discussão sobre os royalties do petróleo, da CPI da espionagem, dos direitos trabalhistas para domésticas. Para lembrar esses e outros assuntos, o Jornal do Senado produziu uma série de 14 programas que explicam e discutem os temas mais importantes de 2013. Vamos gravar? As demandas das ruas exigiram mudanças. Uma exigência da Constituição de 1988. O projeto do novo código foi apresentado. Um projeto de lei no Senado quer tornar a irregularidade um crime. Foi sancionado pela presidente Dilma Rousseff. Nossos repórteres e editores acompanharam as discussões aqui no Senado durante todo o ano. Agora foram ouvir especialistas e cidadãos ligados a cada assunto para decifrar temas que às vezes aparecem de forma muito técnica, mas que são fundamentais para o cotidiano de todos os brasileiros. É a nossa contribuição para aprofundar o debate. A retrospectiva do Jornal do Senado será exibida ao meio-dia e meia e às 9 da noite, às segundas, quintas e sextas-feiras de dezembro e de janeiro.